E aí, as coisas fantásticas que a gente vê no Cerrado, mesmo nesses incêndios, plantas que surgem, essas pequenininhas, essa amarelinha, é uma gonfrena que a gente nem sabe que gonfrena é, que a gente nunca tinha visto nas nossas parcelas, e depois de pouco tempo, um mês, ela já desaparece a parte aérea e a gente não encontra mais ela. E isso é comum em muitas plantas, né, que a gente tem. Esse é um exemplo que eu adoro utilizar porque é minha planta preferida e eu acho fantástico isso, porque isso aí é uma foto um dia depois do fogo. E eu prometo que são esses dias porque fui eu que tirei as fotos nos nossos experimentos. Então, a gente até brinca no grupo, quando a gente volta das nossas parcelas no dia seguinte do fogo, sai todo mundo procurando os bulbostiles, que é essa planta, para ver se eles estão com flor mesmo, e a gente encontra com flor. Na verdade, ele tá começando a florescer, né? Então, o que a gente vê ali são as inflorescências, e vocês estão vendo que ele tá completamente carbonizado, mas ele tá vivo. Não tem uma folha rebrotando, mas ele já tá lançando as flores, e mais ou menos um mês depois do fogo, ele já começa a dispersar, e aí as folhas começam a sair. E isso é uma coisa que nunca foi reportado na literatura antes, né? Uma planta que começa a florescer tão rapidamente assim depois do fogo.